O Basic Fit ainda é, mas já não estou no mundo. Ainda tenho assinatura, mas agora estou no ginásio old school. Hoje em dia é tudo só virado para o fitness e caralho. É. E ali já é outra combate. Got one. We've received limited intel regarding a Vex information depot. I want you to get in there and figure out what they know. Thank you for calling us 00812. I hope that you can enjoy. Perimeter underscore there is no way. Check my code on the arm of the game system. We are behind the game. Tanto é para abrir os menus, é o que é, é muito bom, é muito bom, é muito bom, é muito bom. Meu Deus. I'm making the elimination of Coggin your priority on this operation. Keep an eye out for another cabal drop, Centurion.
Pera aí. Estás a fazer o quê? Demora muito ou estás quase? Estou ou... quase a chegar ao boss. Estamos agora ao caminho do boss. Desapareceram. Location secured, Commander Zavala. Good work, Guardian. What intel did you discover? Yes, killer. There's an almost unreadable data artifact here, Oxa. Yeah. It's heavily corrupted, but I'm able to make out M-sub-12 from the access log. What is Oxa, and who was M-sub-12? Those are questions for another day, I suppose. But for now, well done. Preciso mesmo de apanhar esse ano pequeno, né? Uns porcos bacanos, foda-se. Também. Neste momento não há um ano pequeno tipo kinético que seja mesmo assim bacana, né? Pode ser.
Até vou trocar de armas, mas se calhar vou mesmo. Tenho as armas do Warlock ainda por cima. Ai, do caralho. Foda-se, mas posso estar aqui sossegado, mano. Que caralho. De onde andas tu? Aqui, mano. Ele é da rua. Exploração pela oficina. Vamos voar aqui e vamos para lá. Vamos em frente. Olha, se é de Juju, o catalista é 3 meses, ó caralho. Olha o meio disso também, vamos ver. Lança, lança antes que eu morra. Olha, já é para não lançar, estamos aqui no evento heroico. Sai daí, caralho! Eu vou morrer. E mataram-me, foda-se. Mata! Toda a vida não sobe, meu. Estou sempre a levar palmadas daqueles trolls do caraças. Qual é a coisa? O quê? Que bruta. Não sei. O Orlock é 100, cara. É recuperação e é jornada. Do Orlock. Acho que é 20, está a 20. É recuperação? Já. Yeah. Foda-se. A recuperação ainda. Já posso mandar? Não? Pode. Abri, abri. Recuperação no fundo acaba por ser neles todos, mas por exemplo no Hunter tens de dar prioridade a. Tem 98. Tem 98. Não consegues arranjar para ficar aí com 100? Tiro a granada. É 98 é o mesmo que tens 90. Tira a granada. E a granada tens quanto? 62. A granada está fixe. Não consegues tirar mais nada? Não, tenho tudo coisa. Tenho tudo. É pena, não tens nenhum. Não tens uma peça que possas fazer masterwork. Ah, peraí, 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 calma. Vale a pena. Calma contigo. Não tenho tudo, a Masterwork. Está aqui, está aqui. Está 103. Assim é 100, assim é vá. Digamos assim. É. Não, tinha aqui uma de 2 em vez de ter o de 4. Assim, isto pode ficar assim. Aqui vamos por End Canyon. Wanna become famous? End Canyon. By followers, primes and viewers on big follows. Com. X Peterson 160 hyphen spam. Warning. Agora como alteraram, não te esqueças depois de ir lá aos controls
Quais controles? E aumentar do jogo. Como assim? Behind the curtain of the universe lies the quando, por exemplo, vais à pausa. Sim. Depois vais à... Definições. E depois no controller, logo o primeiro, cá para baixo, o antepenúltimo coisa é o Spring Turn Scale. Estás a ver? Espera aí. Yeah. O antepenúltimo, não é? Sim. Isto é assim, isso, ele foi uma cena nova que eles adicionaram porque eles tiraram o, aquele modo para as pernas, que era para um gajo se movimentar melhor. Yeah. No MQ dá bem. Agora quem joga de controle não tem. Isso aí, epá, o melhor é pôr no 8. Que é para o teu boneco. Se, tipo, isso é mais para ele se virar. 0.8. Já, não é, esse é o máximo. O resto, tens em cima o ADS. Isso também é uma cena nova. Auto Look Centering. Ah não, o Sensitive Modifier. Sim. Esse e o de cima, eles mudaram isso. Antigamente era só até 10, agora o máximo é 15. Look Sensitivity. Mas, foda-se, caralho, ficou o ar aqui no coisa. Mas aí tens de ter cuidado, porque é assim, a gente, como tu tá bem, já tens a 5, assim, consegues melhorar um bocadinho mais, mas, epá, tens de experimentar depois isso. É porque um é o ADS. ADS é o quê? É tipo o Aim Down Sight. Isso é o ADS, estás a ver? Sim, sim, sim. O miras arma, tipo a fazer mira, yeah. Yeah. E depois o Look Sensitivity é tipo o mexeres o boneco, rodares e o caralho. É só, pá. Yeah, yeah, yeah. O, tipo, ou melhor, é, essa ideia sensitiva é o tipo, estás a mirar e mexeste para o lado da arma ou assim. É isso? Não, esse é mesmo tipo o movimento da arma, estás a ver? Quando, quando também é um mexer a arma, mas quando estás a mirar. Yeah, é isso? Pronto, quando não estás a mirar, é só o Look Sensitivity. Não. Ele está mais ou menos. Ele está mais ou menos. Não, mas o outro vale a pena pôr porque eles já tá. Começaram baixo. Porque eu lembrei-me de ir procurar isso ontem. Estou assim, foda-se, os gajos tiraram o modo porque iam pôr uma cena nova e fui à procura de onde é que estava e encontrei. Eu já estava a cair, nem vi que estava a cair, oh caralho. Agora tive uma sorte. Estás a vir atrás de mim? Estou, entrei agora no portal. Ainda tenho que ver onde é que é para desligar o... Já não foi. Mas deixa que o meu caralho, mas não sei nada. Só passou por aqui. A cena do... Crossplay. Ontem fui lá ao momento do controle, ou que é essa merda. Foda-se. Também o gajo já entrou mais de meio do jogo. Mas foda-se. Uma tareia do caralho, meu. Também foda-se. Os bonecos estavam com gajo. E um gajo também é um novo do caralho. O Momentum Control, tu sabes o que é que isso... Quais é que é os modifiers dessa merda ou não? Não. Pois. O Momentum Control é tipo as armas que fazem 3 vezes mais dano. Então tipo, tu precisas de uma sniper, imagina, dar um headshot e no Momentum Control dás-lhe um tiro no pé e matas. Estás a ver mais ou menos falando. O momento de controle é fixe é quando estás a fazer tipo um catálogo para armas e o caralho. Olha, eu tenho de fazer o da sidearm. Eu sei, não tenho, não tenho. Mas por exemplo, assim para esse tipo de armas é que dá. Precisas de muito menos tiros para matar alguém. Olha, vou cair lá em baixo. Olha. There should be a beacon nearby. Não consegui ir para aí. Por quê? Estava a chegar lá. Estava a chegar aí onde tu estás. Levei um tiro e o gajo caiu lá em baixo. Quando tentava saltar, esta gravidade puxava-me para baixo e manda-me lá para baixo. Foi o que aconteceu agora, que era só para tu veres. Eu ver o que? Para não é para ir? Yeah.
Aquilo é ali, exatamente. Este é o primeiro. Ah, eu ontem não sei o que é que se passou, agora vem com isto que faz, agora ontem andava aqui na merda. Onde está? Agora temos que defender isto, já fizeste isto? Não. É só defender. Tem que estar com que tipo? O... Stasis. Então mete aqui a granada. Mas aquela que fica... Não tenho, não tenho ainda. Um segundo. Dois. Nossa, é um barco do caralho esta merda. Desses gays. Fica escuro, caralho. Estes gajos ainda mandam aquela porcaria preta. Eu tenho que meter a puta da tua arma. Da minha arma? Qual arma? Se é uma palindrome de hoje. Agora 98. Aí algum em qualquer lado. Tá aqui fora. Olha. E não dá para sair. Temos que ir à procura do próximo. São quantos? 3? 2? 2. A 2 e depois tens que ir ao outro que é para... Já viste os candeeiros? Os candeeiros estão no ar. Eu acho que era alguns aqui, não sei o que é que... Soltei de ti. Cuidado aqui que tem umas pedras aqui que tem espaço. Eu wonder if the Scorn's presence here has anything to do with Kallus's horrific experiments aboard the Glycon. Daqui os candeeiros no ar. É essa aqui, eu ia ter que ir a outra pedra. Passa virado para baixo.
Deixa-me o pássaro curtindo. A sério que vou cair, mas já sabia. Estou avisado que os buracos entre as pernas do caralho. Eu caí, olha aqui, neste espaço entre estas duas. É para aqui? É. Aqui o outro não. Fazer por aqui. É que me irrita com o caralho. Andar devagar, eu fui pelo meu amigo. Aqui o outro bico, não é? É. Estás a ver? Já tem que defender este mundo. A gente aqui é que é mais fodido que o outro. Os outros vinham todos do mesmo sítio. Aqui vem. Todo por todo lado. E está os snipers lá em cima. Do Rocket, o novo que o gajo anda a fazer os strikes e a fazer as cenas e tal. Sim. Bola. Ele é fixe, meu. Aquela merda tem tracking e tudo, meu. Sem ser no parque ou o quê? Eu já me calhou o novo. Não, é mesmo embutido no coisa. Não, aquele não caiu sem ser primeiro. Não percebi. Aquele não pode cair. Aquele é o da Caesar, não pode ter caído. Ah, então daí é outro. Mas eu ganhei um Rocket e estava a querer, estava a falar. Não. É aquele que está nos da bola, quando vais ao cenário da bola. Lá na lista do gajo. Aquilo é o da Cida. Não é sempre uma arma que tens de fazer. Uma cena, tens de fazer cruz, uma gambit, strike, né? Pose, né? Aquilo tens que atingir um certo ranking para poder ter arma. Olha! Como? Aí, fuderam-me, meu! O gajo, aquela merda, aquele estava a mandar. Eu não parava. O gajo é a coisa? Eu sei. Quando eu vi foi tarde demais, mas conseguia fugir que o gajo estava assim, pim, pim, pim. Já acabou. Acabou já. Não é por aqui. Olha, é. Onde é que estás? É por aqui, acho. Eu nem te vejo. Estamos ajustados a voltar para onde estávamos. Vai para o livro. Então, fodeste os tornozelos ou o que é isso? Está aqui, eu posso circular. Está aqui o portal, agora temos que ir ao outro beacon ativo. Passaste o portal? Já. Tens passado o portal. Agora vem a bruxa. Chata como o caralho. É aquela lá do estreito. É. O que é que temos de fazer? Matar os gajos e mandar-lhe que aquilo é? É. Foda-se. Estão
gajo nunca está quieto, é uma coisa sem track. Ela tem de vir para ali? Acho que fica atrás dela também. Também congela a gaja? Eles agora congelam. Não reparaste até agora o se... Eu já tinha ficado umas vezes congelado. Eu já tinha... Bem, é só que eu tiro agora. Este gajo toca-me. Tirou-me o rocker, que tem tido o rocker da frente dele, tem uma loucura. Ele acerta o rocker. Eu também tenho o coisa, não. O Coldwell também não tem tracking. Ah, eu fui bem para calar. Já fiz. Nem é tarde nem cedo, é agora mesmo. É, eu também estou a ficar sem balas. Não troco. Pô, dá-se um balazio da gaja, fiquei a soro. It's over. The beacons have aligned and the rift is open. Bring our Artekian home. Isso é muito good. Mas não é uma gaja qualquer, a gaja é perdida. Quem é esta? É um gajo que teve que fazer lá o... Olha, está a rasca do braço, levou a vacina também. I can feel the radiance of the beacons permeating through the ascendant plane. Ganhei o arco. You have persevered in realms where others have que agora failed vais ficar em que no de ser a primeira vez que começa a sair mais. There's more work to be done. Still, any measure of progress is to be appreciated, is it not, my wrath? Então, e agora? O que é que é para fazer? Wayfinder 2001. Estou a ir a voltar ao elmo. Não, não. Onde é que tá, em que passo é que estás no nesse Wayfinder? Este aqui agora deve ter ido para o 6. O meu está no 3. Logo fiquei no 6. O meu está no 3. Não, estou no 4. Ah, mas isto agora é falar, passa para o 6. Que eu no Warlock fiz esta missão, depois fui lá, recebi a Cannon e... pouco mais. Agora dá-me outra vez uma Cannon de merda. Parques bons, não me sei. Foda-se, isto até podia ser bacana. Se tiver Psychorized, Aerobreak, eu curto, por acaso curto o porco. Bem, aqui um ar... de cima tem Aerobreak e Fluted Barrel. Este é fixe. Aqui se tivesse Accurized Rounds, Assemble, ah, não é mau, mas multi-kill clip, eu não gosto desse pô. Este arco é novo, não é? Wolf Tone Draw. Não. Yeah. Isso aí também pode ser com os porcos fixos. E o arcos eu curto é com Explosive Head. Impulse Amplifier, Dragonfly. Tem. Tem que ir ali falar com o gajo. Que gaja. Toto. Que gaja. Então pronto, vês aqui e passas o portal. Aí em baixo. Não consigo passar ali a porta, quanto mais o portal. Mas tenho ainda, portal. Ainda tenho de falar aqui na mesa. Espera aí. Na mesa então, antes de ir aí. Mesa, porque eu estou no 3. Já, eu já tinha feito esse passo com o Alok, eu só preciso fazer uma vez. Agora recebes a Endcannon. Mas tens de passar o portal e vir até cá abaixo aos portões onde está a estátua da Sabaton. Speak to Sabaton in Mara's Chamber. É. É o que estás a fazer agora? É. Já. Yeah, 4:53, é o que me faltava era falar ali na mesa. É onde tu estás? Na gama.
sempre em frente. Estás a fazer o portal sempre em frente. I am at your mercy, Guardian. This construct protects me from those who wish me harm, from my worm's hunger. But it is a prison. Eu tenho que falar com a Ikora e fico ao passo. Quite elegant, don't you think? I have only one regret, and that is how long it took me to reveal myself to you. Não dá para passar à frente? Bom, já foi. Esta é a... Who is Savathun, you ask? You already know. Oh, guardian mine. I am your friend. I tried to protect you from não the Black Fleet. De quê? You called it interference. Estou. Don't worry. I was not offended. Instead, I found a form more pleasing to your eyes. Osiris was lost. Já percebeste agora? Não. Não perdi aquela parte do fim que começaste a falar, ainda pior. And assumed his shape. A parte do princípio, né? Your victory against her. I ferried the reborn prince to your city so he could be redeemed. I protected Zavala from Keitel's ambitions, ending a war before it could even begin. I delivered the House of Light on its knees to Ikora. I unmasked the enemies lurking inside your city's walls and destroyed them. You may disagree with my methods, but you can't argue with results. I am no villain, and you are no hero. We are paracausal. Ou seja, foi ela que causou as coisas, foi ela que resolveu tudo, foi isso? Não, então ela, como é que eu ia te explicar? Ela, tipo, apoderou-se do Osiris. Sim. Sim, eu estava com a ideia de que estava a dizer aquilo isso. O que ela fez foi proteger toda a gente e conseguir que nós conseguíssemos ser invadidos pelos Vex, não cair nas conversas dos Cabal, protegeu, pronto, toda a gente, conseguiu trazer o irmão da rainha, o Corvo, para cá, estás a ver, para ser perdoado e mais não sei o que mais, suscitar, e agora é que ela vai largar o Osiris, assim que a gente acabar aqui o coisa, vai depois soltar o Osiris. Não era o Osiris que era traidor, ela é que foi fazendo a cena para conseguir chegar aqui. E agora está tudo, tá tudo salvo, o planeta. Então já acabou o jogo, é isso? Já não vamos jogar mais? Já podes desinstalar. Vou lá, Ikora. Enquanto vou mandar isto para a torre, tenho que ir mijar, senão daqui a bocado até me arrebentar aqui a bexiga. Eu vou já. Já mandaste? Já. Outra vez à casa do banho? Andávamos a perder essa mania, não vai começar a perder. Underway. Bye. Hi, Guardian.
searching. Fenchurch does the exploring. I make the deals. Guardian, a prepared soldier is a victorious soldier. We will not be taken by surprise again. We can change things. I know. Let's get to work. Perdón. Já vale a pena? Não. Já me estava a esquecer. Vim aqui aos avalos a buscar aqui as coisas. Já estou a subir para aqui. Juntou-se aqui, mas está com azar. Como tem pouco tempo, um gajo se calhar ia tentar era levantar a cena da season. Faz um pouco. This is my fault. I invited her in. I convinced Zavala that we needed Osiris by our side. A dark pit looked back every time I met his eyes, and I told myself it was his grief. Savathun knew she could use that. The city is the last place Zivu Arath would have searched for her. Now, Saint is tearing the system apart, looking for the real Osiris. You and Crow will need to take point with the Awoken. I don't like it. But he wants to help, and he's earned some trust. It's his decision. We're in a downpour of revelation. I've been trying to analyze every drop of information, as if I could isolate them before they're washed away. There's so much I need to reevaluate, so much I need to do. Interrogate the Witch Queen while we have a captive audience. Our enemies often flirt with arrogance when they believe they've won. See if she'll let her true intention slip.
Mas aqui de capacete por aqui. Então só terça-feira é que conseguimos fazer esta coisa e tal, é isso? Porque agora, se fores reparar, onde está aí agora o pau? Está cá a dizer, está cá a dizer. Nossa amiga. Eu penso que é para a semana que depois... um gajo esta semana ganha o End Cannon, estás a ver? É. E eu penso que para a semana... Qual End Cannon? Não ganhaste o End Cannon? Qual é? Quando se vapaculo, vapulo, o que é que é, mano? Vapulo? Vapaculo, vapaculo. Vulpaculo, o que é que é, mano? Vulpacula. Acho que não. Então, o que é que ela te deu quando foste lá falar com ela? Com quem? Com a... Antes de teres passado o portal para ir para onde eu estava, foste lá à mesa. Yeah. Não me deu nada, não me deu... Não me deu coisa nenhuma. Vá lá ver o teu inventário. É? É cinética ou coisa e tal? É cinética. We could get the Vanguard to sponsor and... No. Ok, já vais. Did you have some clan stuff to talk about? That's the cheapest. Gotta meet with Banshee, get supplies from the Cryptarch, need tech support from Holiday. It's nice to have friends. Não tenho. Mas o que é que deu? Ela tinha que dar alguma coisa. Tu no fim daquela quest tu tinhas que receber alguma coisa. Não sei, acho que não recebi nada. Então no fim desta eu recebi, por exemplo, eu recebi a End Cannon. Tu até podias ter recebido uma Fusion, uma Shot, não sei se tinha que ser End Cannon, mas... Podes ter recebido outra coisa, eu recebi uma End Cannon. Não reparei, mas também... Pois, mas não reparei o que é que tenha recebido dela assim, agora da coisa, aqui desta da Hawthorne, é que ganhei aqui uma End Cannon e aqueles e isso, mas isso não tem nada a ver. Recebeste aqueles de onde? Aqui da Hawthorne. Shotgun. Ah. Eu com o Tito ainda não tenho isso feito. Corre lá, porque já fiz os pontos. Tem aqui esta Annual Skate and Cannon. Isso foi qualquer coisa, em princípio para a semana será... Não sei, não tenho aqui nada de coisa. Será John Fine. Roupa será, mas. Mas também não. Estou a somar, em princípio para a semana acho que é a exótica que vem, nova. Recebes dessa. Dessa quest. Pá, eu para fazer tenho que fazer qualquer coisa básica, que daqui a nada tenho que pôr na alheta. Já vem, Bito? Não sei tempo para isso. Nem para um? Não, pode demorar. Are you still with us? Podemos é ir com um gajo que tem que melhorar. Obrigado. Melhorar a ser uma coisa. Saúde. Essa merda triunfo.
prismatic lens. Okay. Welcome back. Olha aqui aquela merda, caralho! Não sei o que é que queres dizer. Quando te lembras do gajo na season passada, tínhamos que andar a fazer certas merdas para levantar o nível da mesa, que é para ter direito a mais buffs. Lembro, o Splicer. Sim, antes do Splicer, quando foi os martelos também, tinhas que fazer. E antes disso, quando foi na season do Drifter, isso já é um tempo assim. Mas estás a falar da cena dos martelos? É isso? Não. Há duas seasons atrás eram os martelos, a season passada era o Splicer. Esta season, continuas a ter lá na primeira mesa onde tu foste. Tu, por exemplo, podes ir escolhendo, ativando os buffs. E chega a uma altura, ela pede para levantares o nível da mesa. E esse Sim. nível da mesa, tu levantas a fazer certas merdas. Quais são as merdas? Os overrides? Não. Hello, Guardian. Welcome. Ainda ontem, foda-se, estive a ver essa merda. Agora deixa-me fazer, agora já vou levar aqui. Aqui é as lentes. Guardian, what puzzles do you bear? Vou estar aqui, que estupidez, mano. Vou lá procurar. Ai, bem, então temos aqui cenas que levantam a mesa. If we end, the data ends with us. That fate is too terrible. Acho que a gente agora tem que ir outra vez ao centro da Realm, onde a gente teve. Tem que se alinhar também lá uns beacons. Isso já está, mas Trivial Mysteries. Bem, o gajo tem que ir à procura dos mistérios, não sei onde. The best cryptarchs dig and dig. And one mas tem que se voltar depois lá àquele sítio onde estivemos indo agora. Olha, eu apanhei uma quest lá da mesa lá do Elm, aquela nova. Sim. Que é o Tracing the Stars. Sim, isso também já acabei. Isso era Dreaming City, tens que ir à procura dos. Há uns pontos que tens que coletar. Mas é preciso fazer alguma coisa especial ou aquilo está lá e um gajo apanha-se passar lá? Não, tens é que ir à procura deles. Há um ou outro que tu passas por eles. Consegues ver? Mas a maioria deles estão escondidos. Tens que andar mesmo à procura. Sabes onde é que é? É. Speak to me not of the darkness, I want no part. E onde é que andas agora? Ele está a te explicar onde é que eles estão. Só tem aqui dois para levantar a mesa, então. Que tem que ser lá no Realm. Tem que começar a ir lá.
Vê se consigo fazer esta merda. E então? Onde é que estás? Já vazaste? Foda-se, não estou aqui na torre. Então porquê é que eu estou na Dreaming City? Porquê? Outro quarto. Já não vai dar tempo aí lá ao Realm. Agora não dá grande tempo a fazer nada, em vez de ir lá a Dreaming City. Então. Eles também querem fazer a Prophecy Dungeon e mais não sei o que, começar a fazer isso. É já de rajado. Depois podes já começar com qualquer coisa. Eu esta semana a arma não tenho grande interesse dela, quero ir só lá buscar a Pinnacle. Depois de um gajo fazer a Pinnacle que aquilo se foda. Quer fazer as dungeons, mas principalmente a Prophecy. O que é que está a dar a. As armas do Trials of the Nine. Quero ir fazer o Shattered Throne. Para ver se me sai a Twilight Oath. Com o Snapshot e a ver se me sai a John Vane. Furia Escabon. Tiger's Pate. Yours. Com High Caliber Rounds. Rangefinder. E melhor ainda seria o Killing Wind. Com um Arrow Break seria muito bom. Ou Fruta de Arrow também é fixe. Mas isso vais ter que andar para o não vou ter tempo para procurar a tudo. Sim. Ali dois ou três são mais ou menos perto para desapalhá-los. Diz-te onde é que eles estão. Outros, sabes onde é que é as ilhas na Dreaming City? Não sei. Pois a ver isso. Dá uma baixa. Still fighting the good fight, I see. Onde é que é a missão dos ogres? Matar os ogres ao final. Precisa, não me lembro. Vocês não decoram os caminhos, cara. Eu já não vejo. Eu já apanhei. Mas aqui é para mim. Está aqui uma cena. Não é isso mesmo. Essa é uma. E agora? Não é para aí, eu caí sem querer. Só quando estava a cair é que reparei naquilo. Você olha, morria, que se foda, caí. Como é que andas? A PIT é contigo? Não, é aí no Lost Sector aí atrás. Em outro. Eu vou de lá dentro ao Lost Sector? Yeah. Tu não vou aceitar, não sei para lá ir. Aqui,
começar aí. Para inspecionar o corpo. Está aqui um corpo para inspecionar. Tem aqui uma cena igual àquela que apanhei a tartaruga. Já vi, já vi. Mas olha aqui um corpo para inspecionar, não queres? Ou se calhar já inspecionaste. Fazer o corpo aqui. Eu não sou com o capitão, parece mesmo que pode chegar para ele. Fica aqui todo. Então, ia dar vida. Está a fazer o quê? Aqui, este corpo. Não. Foi na altura que eu tinha de fazer a Dreaming City, para desativar ativa a merda. Tinha que se procurar estas gajas. Estão espalhadas pela Dreaming City. Se tivessem a ver com o Quest e com o Marvel Zero. Muito parabéns, muito agora. É por aqui? Agora faz o afeto. Explodei alguma coisa e ia-me matando. E agora? Fast travel para a gaja? Não sei, mas eu tenho que ter tirar para o que demorava. Tenho que desligar. Não é procurando. Fazer a missão com o Titan, já não tenho tempo, depois tenho que vir aqui ao Dreaming City com o Titan fazer a missão. Qual missão? Da semana daqui da Dreaming City.
Então vou-me despachar. Morena. Olha, já sei onde é que há mais um. Ainda dentro daquela gruta logo aí ao princípio. Tens e pastéis nas ilhas, tu quando vais no caminho ali para... para a missão dos ogres, vais pelas pontes. Depois tens tipo umas ilhas. Depois vais sempre a seguir nas ilhas até à última e depois cá ali do lado esquerdo. Vamos chegar à praia. Também o outro, são quatro. Depois tens outras... são todas mais ou menos aqui na frente.
This is the gatehouse. It leads to many places. The vault where I stowed the scepter is one of those places. The Atlas SKUs you've collected serve as star charts of sorts, used to map and navigate ley lines back when they could be freely explored. Aldrin had been searching for Agar's scepter for some time when he made these. Another daring venture to win my affections, against my better wishes. He often embedded travel logs into his SKUs. Here. My favorite, the twin Kestrels whose hearts beat as one. You'll have to tell me what you think when I return with the scepter. Paths of the Hollow. As if concocting a plan for each wake. She pointed starward and whispered warnings of dangerous storms and cosmic sojourners that carved chaos in the sky. The beautiful depth of the dark spots caught his eye. His imagination was a...
Bye.